Olha, em Uberlândia, uma mostra internacional reúne peças de artesãos de várias partes do mundo. E durante o evento, a organização está recebendo doação de livros infantis em braille. Quem vai contar como que você pode ajudar essa campanha é a Adriana Bernardes. Adriana? Oi, Mônica. Os livros podem ser doados aqui na praça de eventos de um shopping no bairro Tibere, em Uberlândia. Eles serão encaminhados à DeviUD, Associação dos Deficientes Visuais de Uberlândia. Eu converso com a Raquel, que é coordenadora da mostra. Raquel, bom dia. É importante que as pessoas participem dessa campanha. Sim, bom dia. É importante porque a gente vai ajudar pessoas com deficiências visuais, né? E novos deficientes visuais, inclusive, que estão aprendendo a conviver com essa deficiência, que já não nasceram assim, né? Então é muito importante. E as doações podem ser feitas de segunda a domingo? De segunda a segunda, no horário do shopping, de segunda a sexta, das 10 às 10, e no domingo das 2 às 8 da noite. É importante que as pessoas participem. É muito importante, para nós seria muito importante, é uma forma... A gente tem gratidão é ação, né? É o nome da campanha. Então, cada cidade que a gente recorre, que a gente visita, que faz a exposição, a gente lança um tipo de campanha em forma de agradecimento à cidade. E aqui foi para ajudar essa instituição. E doações tanto de livros em braille quanto em áudio também? Sim, em braille, áudio e infantis, porque a instituição também ajuda crianças carentes. Mônica, e o Delcimar vai mostrar pra gente aqui também, na mostra, tem objetos, né, de artesãos de várias partes do mundo. Tem os lustres da Turquia, né, Raquel? Sim, os lustres da Turquia, os cristais, as linhas de chá. É muito bonita as peças aqui. Tem peças de vários países? Vários países. Temos da Índia, os queijos são todos aqui da Serra da Canastra os vinhos todos gaúchos, da Serra Gaúcha. Quais os outros países? Temos Índia, Paquistão, Senegal, Indonésia, Marrocos. As famosas almofadas marroquinas. Ah, sim, muito bonitas. Peças também do Paquistão ali, a gente tá vendo? Medalhas de cristais, todas bordadas à mão. Muitos acessórios. Muitos acessórios. Na Indonésia a gente tem também... Madeira, tudo feito, o artesanato todo feito em madeira, talhado à mão, com madeira de Barça, que eles fazem canoa lá. É bem interessante. Tem vários produtos que você vai... Diversificados, né? De várias culturas, é bem legal. E as doações, então, em amostra, fica aberta até o dia 23 de abril? É o dia 23 de abril, no horário do shopping. Sempre tem alguém aqui para receber. Tem um balcão próprio já, tá todo ele com folder para especificar bem a campanha. Agora nós vamos pedir também alguns lugares, alguma livraria, papelaria que queiram doar. A gente vai correr atrás de livros. Mônica, então é isso, reforçando a arrecadação de livros em braille, né, e infantis, podem ser feitos até o dia 23 de abril, aqui no shopping, né, localizado na Avenida João Naves de Ávila, no bairro Tibere, das 10 horas da manhã às 10 da noite, de segunda a sábado. E aos domingos, né, da 1 hora da tarde às 8 da noite. É com você, Mônica. Obrigada, Adriana, pela dica. Então, olha, vamos doar os livros e participar da campanha.